Vamos continuar com a cobertura aqui. Fabiola, o Wesley Safadão falando lá no velório do Gabriel Diniz, daqui a pouco vai acontecer o sepultamento. O problema no áudio é local lá, né? Então, por isso que a gente está com dificuldades aqui para ouvir. Mas vamos tentar mais uma vez ouvir o Wesley Safadão. De novo, o som some, ó. Esse é um problema da geração lá que está sendo feita, do áudio que está sendo transmitido para o ginásio. É o ginásio Ronaldão, que fica em João Pessoa, na Paraíba. E a gente está mostrando para você as imagens ao vivo do velório. Wesley Safadão, grande amigo. Eles, além da amizade, eles eram sócios, né, Fabiola? Sócios. Eles tinham uma sociedade, uma parceria. O Wesley apostou no Gabriel Diniz, incentivou bastante a carreira dele. E eles viviam juntos, né? Foi padrinho. O Gabriel foi padrinho do casamento do Safadão. Eles eram bem próximos. E ele tá cantando agora, tá fazendo uma homenagem, uma música, no término do velório, no encerramento dessa cerimônia para o início do sepultamento dentro de instantes. E os fãs cantam juntos. Que linda homenagem do Wesley Safadão. Rotina, um momento muito emocionante. Priscila Doroche no local. Pode falar, Priscila. Eu conheci o Gabriel. Nós temos um ar de idosos aqui. Eu perdi o contato com a Priscila. Ginásio lotado. Incrível isso. Incrível. Número de pessoas ali, olha, todo mundo vai ter que sair depois para o enterro. Não sei se vai ser uma cerimônia só com a família. É, eu acredito que dentro de instantes a família vai ficar um pouco. A gente está finalizando ali uma cerimônia religiosa, e aí a plateia.